try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. When I try but don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. To hold on, it's not easy, but I'm feeling stronger with you. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Sometimes I can't see, but it feels like you're the one who saves me. But it's all I have. You know we could run to a place where we belong. But I need you there with me to go on. Oi gente, tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus, gente. Hoje é quinta-feira, já é praticamente meio-dia. E eu vou começar a lida aqui em casa agora. Eu acordei cedo, fui fazer uma caminhada com a minha mãe, tomei um cafezinho na casa dela, depois vim terminar de editar um vídeo e agora eu vou começar a mexer na casinha. Tô com bastante roupa ali pra guardar, que a minha mãe passou pra mim, e aí vou mexer então hoje no guarda-roupa, essa vai ser a prioridade. E aí depois eu venho dando aquele tapa, aquela manutenção na casa, né, do dia a dia mesmo. E vou trazer vocês para acompanhar um pedacinho dessa minha rotina, então. Se você gosta desse tipo de vídeo, desse tipo de conteúdo, eu já te convido a se inscrever aqui no meu canal para me acompanhar nos próximos também. Bom, gente, roupa para guardar temos. A Arara tá até pendendo, tá vendo que ela tá meio tortinha ali? É, a mãe passou para mim, graças a Deus, todas essas roupas aqui. E aí aqui embaixo são as que eu não vejo necessidade de passar. É só dobrar mesmo para guardar. E eu vou fazer isso agora com vocês. Então aqui, gente, eu tive que me virar nos 30 para conseguir colocar tudo que eu tinha nesse guarda-roupa. Porque na outra casa eu tinha dois. Tinha esse aqui e tinha um outro que era maior do que esse. E eu gosto de manter em ordem assim, gente, porque eu acho que facilita bastante. Então, hoje mesmo, eu só vou dar uma limpadinha aqui na prateleira, uma tiradinha de pó das portas. Eu não vou tirar tudo, porque nem tem necessidade. Tá tudo certo por aqui. E aí, vou colocar o que tá faltando, vou colocar tudo certinho aqui no lugar.
parte do guarda-roupa do Clayton, não cabe a camiseta assim. Ela é estendida no cabide desse jeito, não dá altura e aí fica amassando toda a parte de baixo. Então, o que que eu optei? Eu optei em manter no cabide, porque eu acho que fica mais prático até para ele no dia a dia. Só pega o cabide, né? Escolhe, pega o cabide e puxa, ao invés de ter que ficar pegando de prateleira, tirando as de cima, né? Mas eu coloco ela dobrada. Então, o que que eu faço, gente? Eu venho aqui, olha, e pego de axila a axila a costura, dobro, já dou uma chacoalhadinha, né? Alinho aqui em cima, olha, nessa parte do cos aqui do pescoço. E aí, eu venho com o cabide até esse comecinho aqui da manga, porque a manga fica bem presa. Então, eu venho aqui com o cabide e venho até esse pedacinho que eu mostrei pra vocês aqui, olha, da manga. E aí, a manga fica bem presa e a camiseta fica assim. E a hora que eu coloco no cabide, vocês vão ver, eu coloco todas assim, olha. E ela fica bem arrumadinha, ela fica bem bonitinha lá no guarda-roupa. Vamos lá pra vocês verem. E olha, gente, tá vendo como fica bem arrumadinho? Fica bem prático na hora dele pegar. E aí, as bermudas e as calças eu também tô colocando no cabide. Faço uma dobra, coloco no cabide e estendo ali. E aí, fica bem facinho. Gente, e esses contratempos, né, que acontecem? Não tem jeito, vira e mexe, acontece alguma coisa. Hoje foi energia que acabou, na verdade, não entendi, né? Porque começou a formar o tempo pra chuva e a energia acabou antes de chover. E aí, depois começou a chover, deu uma pancada e aí agora ela voltou, graças a Deus. Mas já me atrasou aqui, porque já vai dar 2 da tarde... Eu já tinha começado a mexer tarde hoje, né? E aí a energia piscou, ainda bem que piscou, né? Ficou aí acho que mais ou menos 1 hora sem. E agora eu vou continuar. Vamos lá, gente. Uma observação também, gente, é que o Clayton, ele trabalha com manutenção. Então, tem várias camisetas que acabam ficando manchadas com tinta, né? Então, eu venho e eu separo, olha, as camisetas que são mais velhas de trabalho. Depois, as camisetas que não são manchadas, mas que são de trabalho também. E depois, eu venho com as roupas de dia a dia. E isso também facilita bastante, né? Quando ele for pegar a roupa aqui, ele já vai exatamente nessa sequência. E aí, gente, a bermuda, eu gosto de dobrar de uma forma simples também, porque eu vou colocar no cabide. Então, eu acompanho essa linha aqui, olha, que é a linha do cavalo. E aí, eu faço uma dobra. Depois eu venho com o cabide até aqui, acima desse cavalo, tá vendo? E coloco desse jeito, olha. E eu dou preferência sempre em deixar essa parte, que é a parte de trás, né, da bermuda, nessa posição no guarda-roupa, né? Porque aí fica tudo lisinho, fica tudo retinho, fica mais bonito. Gente, aqui, as camisetinhas de dia a dia, eu tô guardando dobradas. Então, o que que eu faço? Eu estendo elas aqui, ó, com a parte da frente pra baixo. Eu estendo aqui,
E aí você pode usar um marcador caso você tenha. Aqui eu não tenho, eu sempre uso um caderno, um livro. Então aqui, olha, eu venho com o livro. Se eu quisesse menorzinha, eu poderia colocar assim. Mas eu quero um pouquinho maior, a dobra. Então eu vou deixar desse jeito. E aí eu faço a dobra das laterais, rente aqui com o livro, né? Tiro, gosto de dar uma ajeitadinha. E aqui, pra minha gaveta, eu preciso dobrar duas vezes, mas se você tiver uma prateleira maior, ó, você pode dobrar uma vez só, que fica bem legal. Aqui, pro que eu preciso hoje, eu tô dobrando em duas vezes. Fica bem bonitinha, fica bem harmônica. Gente, eu vou mostrar para vocês mais uma dobra que eu uso aqui em casa. Eu não vou ficar gravando todas para não ficar cansativo para vocês, para o vídeo não ficar tão longo, né? Mas essa aqui eu acho que é super válido eu mostrar. Vou mostrar como que eu faço para dobrar pijama, o conjuntinho de pijama, ou pode ser um conjuntinho do seu filho também, de camisetinha com a calça. Então fica bem legal. Ó, aqui eu vou colocar a camisetinha com a parte da frente para baixo. Deixa ela bem ajeitadinha. Aí eu venho com a calça, gente, tá vendo? Ela tá dobrada ao meio, né? Eu sempre gosto de usar como referência essa parte reta, né? A parte de trás virada pro meu corpo, virada para mim. Então eu sempre gosto de dobrar desse jeito aqui. Aí eu vou pegar aqui essa ponta e vou dobrar para dentro e venho com essa barra, né, até o cós aqui em cima. E coloco essa calça bem aqui, tá vendo, ó? Bem aqui no meinho da camiseta. Bem alinhadinha aqui com esse cós da gola. Aí eu venho com uma parte envolvendo a calça, a outra, e aí, gente, eu faço a dobra. Você pode fazer uma dobra que ficaria assim, você pode fazer duas dobras. Que ficaria aqui uma dobra, duas. Tá vendo? Fica bem bonitinho para guardar assim na prateleira. Ou você pode fazer da forma que eu tô fazendo aqui em casa para ficar mais compacto na gaveta. Então eu venho, faço uma dobra aqui até o final, ajeito aqui e faço mais uma. E fica um pacotinho assim, olha, tá vendo? Bem pequenininho, bem compacto. É, nem parece que aqui dentro a gente já tem uma calça, né? Eu gosto bastante desse tipo de dobra, por isso que eu fiz questão de mostrar pra vocês. Eu vou dobrar o restante agora pra ajeitar lá o guarda-roupa. Losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while. But I want you close. Ooh, ooh,
Dobra envelope para esse tipo de blusinha, gente, também eu gosto muito de usar. E aí aqui, ó, é a mesma coisa. Então eu venho com a parte de da frente da blusinha pro lado de baixo, né? E só que eu começo dobrando a alcinha para cá, olha, tá vendo? Então eu vou dobrar a alcinha, deixo assim, olha, essa parte retinha, e aí eu venho, faço uma dobra aqui, venho com a outra envolvendo, e agora eu faço o pacotinho. Lembra que eu já expliquei para vocês? Faz uma dobra, e aqui, olha, eu tenho a entrada do meu envelope, onde eu vou colocar essa ponta aqui. Coloco essa ponta e ajeito. E olha, ela fica uma belezinha depois para guardar. Eu gosto demais desse tipo de dobra. Gente, essa dobra eu gosto bastante também, que é de pijaminha, sabe esses pijaminhas pequenos que a gente tem de calor? Então, o que que eu faço? Primeiro, eu começo aqui pelo shorts, ó. Nesse caso, tá vendo que o shorts, ele é bem larguinho, assim, ele não é retinho. Então, eu venho com ele e eu viro ele assim, olha, ao contrário. Vendo? Então, ele vai ficar desse jeito aqui. E aí, eu faço uma dobra pra cá, envolvo aqui com outra dobra, né? Ficou desse jeito. E aí, então, eu venho com a dobra dessa blusinha. Coloco aqui. Faço igual eu fiz, deixa eu mudar a posição pra ver se fica melhor pra vocês visualizarem. Eu faço igual eu fiz com essas aqui, olha. Então, eu coloco pra cá essas alcinhas, de forma que aqui fique retinho. E aí, eu venho com os shorts aqui dentro, olha. Tá vendo? E faço aquela dobra envolvendo, né? Pra cá e pra cá, olha. Feito isso, gente, eu venho e faço a dobra aqui, olha, tá vendo que eu tenho a entrada do pacotinho do mesmo jeito? Vou colocar essa ponta aqui dentro, arrumando. Gente, olha como fica bacana, tá vendo? Olha, fica bem arrumadinho isso aqui, ó. Você pode jogar, você pode fazer o que você quiser, não vai desdobrar. Então, é ótimo, eu adoro dobrar assim. Principalmente quando você vai viajar também, né? Que precisa de mais espaço na mala. Aqui, olha, você tem um pijaminha que fica de forma compacta e fica uma belezinha pra você colocar na gaveta também. Ou nas colmeias organizadoras, né? Closer than before.
Eu não sei se vocês estão conseguindo ouvir o barulho da chuva, mas tá uma chuva aqui e aí eu tô tendo que dobrar tudo aqui no quarto mesmo, porque esse é o cômodo mais claro que eu tenho, né? Porque eu tenho essas luzes nos cantos. O restante da casa tá muito escuro ainda, mesmo com a luz acesa, fica ruim para gravar. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why, what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over this surface. Now I just can't get enough. Aqui eu vou passar para vocês algumas dicas que eu uso aqui em casa quando eu vou organizar o meu guarda-roupa, né? São dicas que eu acho que deixa assim mais harmônico, mais bonito, além de funcional também. Começando pelos cabides. Os cabides, gente, eu sempre gosto de deixar na mesma posição. Então, ó, todos estão virados para lá, que é a posição correta, porque aqui a gente vem e tira já com facilidade, né? Então, essa parte aqui do cabide sempre vai ficar pro nosso lado. Ele entra aqui, olha. Então, eu venho, coloco o cabide. Outra coisa que eu gosto bastante, que eu já até mostrei pra vocês ali na outra parte, é manter sempre esse lado, né? A parte de trás da peça pra frente. Por quê? Percebam aqui, olha, que fica tudo retinho, né? Então, eu consigo visualizar de forma bonita, inclusive. Se eu coloco dessa forma, foi o que eu falei, às vezes uma ponta é maior do que a outra, e aí fica tudo bagunçado visualmente, eu não gosto, não. Eu prefiro colocar dessa forma aqui, né? Então, acho que fica bem legal. Eu gosto, gente, de visualizar tudo aquilo que eu tenho, né? É aquela praticidade mesmo de pensar em uma roupa, abrir o guarda-roupa e já pegar. A gente consegue otimizar o nosso tempo no dia a dia. Então, às vezes, a gente demora um pouquinho mais para organizar, né? Para chegar nesse modelo, a gente às vezes demora um pouquinho mais. Mas aí é só ir mantendo, né? Tirou a peça daquele lugar, depois devolve para o mesmo lugar. E aí a gente vai já deixando um local demarcado mesmo para cada item. E isso facilita bastante. É o que eu uso aqui, que funciona bastante para mim. Então, aqui eu tenho, tá vendo? A parte de camisas, venho com macacão, calças, saias e vestidos longos, né? E embaixo que eu venho com as blusinhas, os vestidos mais curtos e com os shorts também. Bom, já limpei aqui. Só tirei mesmo a poeirinha, como eu falei pra vocês, tá super tranquilo. E aí agora eu vou posicionar, vou colocar os cabides aqui. I'm a butterfly who has only begun, taking me a while.
to get it. Had to live and cry to appreciate life and what you give. E aqui na parte de baixo, gente, eu faço uma divisão, né? Então aqui no canto eu coloco as blusinhas de manguinha. Depois eu venho com as blusinhas de alcinha. E aí depois macacão mais curto, vestido mais curto e por último as bermudinhas. Então, quando eu vou procurar alguma coisa, eu já sei exatamente em qual direção vir. E isso ajuda bastante também. When you're holding me, when you hold me so close, I want feathering under your skin, wanna leave a mark so that... E aqui, gente, é como eu falei pra vocês, tá vendo? Fazendo a dobra no cabide desse jeito, então fica visualmente mais bonito, né? E você consegue enxergar também tudo aquilo que você tem. Tá vendo? As bermudas, as calças, né? Fica de uma forma bem compacta, fica bem legal, dá pra colocar bastante coisa. E essa gaveta aqui, gente, que eu uso muito, muito no dia a dia, é aquela famosa gaveta se vira nos 30, sabe? Porque olhando assim, ó, parece que a gente não tem espaço, né? E eu tenho bastante coisa pra colocar aqui, vou mostrar pra vocês. I can be sure that you remember what's been. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered. And when I'm with you, I go higher. You lift me up, now I can see so much farther. You're not. E eu não falei pra vocês, gente, que cabia? Olha aí. Tá vendo? A gente vai apertando aqui, vai estreitando lá. E aí, olha, como fica tudo dobradinho, bem pequenininho, cabe bastante coisa, olha só. Mesmo em menos espaço, essa forma que a gente coloca, você abre a gaveta, você consegue ver tudo que você tem. Então, é isso que eu gosto no meu guarda-roupa. Now I wanna embrace life, you and I side by side, knowing there is more in life that I want. Então, aqui, eu não tenho gaveta também para colocar tudo, por enquanto. E aí, eu vou usando essas cestinhas organizadoras, olha. Então, aqui, os paninhos mais batidos da cozinha, né? Aqueles que a gente mais usa, eu coloco nessas cestinhas para ficar mais prático também. E ali, eu coloco os meus suplás, as minhas toalhinhas de crochê. Então, eu tenho várias cestinhas dessa. Lá embaixo do rack na sala, que eu vou organizando as coisas por lá por enquanto. Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places, makes me laugh about the irony. E fica assim, gente, olha que bacana, né? Então, quem chega aqui na sala nem imagina que as cestinhas ficam aqui dentro. E me ajudam bastante com relação ao espaço. Então, aqui, tá vendo? Eu tenho suplás de crochê. Aqui também, olha, eu tenho os guardanapos de mesinha posta. Ali tem joguinho americano. E os guardanapinhos que eu coloquei agora, tá vendo? Deixa eu abrir essa caixinha aqui pra mostrar pra vocês.
Aqui, gente, é uma caixa de xícaras que minha tia me deu de presente. E eu achei essa caixa tão linda que eu não consegui me desfazer dela. E aí, o que que eu fiz? Coloquei um organizador aqui dentro, olha, pra colocar a porta guardanapo, tá vendo? E aí, ficou bem bonitinho também. E eu achei que ficou bem arrumadinho no cantinho ali do rack. Finalizei, gente, por aqui toda a parte de roupa. Aqui o box eu não mostrei nada de detalhes para vocês, porque tem um vídeo inteirinho que eu subi recentemente sobre ele. Então, se você não assistiu ainda, corre lá para assistir, que tem muita dica, muita coisa legal. Aqui o guarda-roupa tá todo em ordem, olha, todo finalizado. É cansativo, né, gente? Mas é muito satisfatório e ajuda muito no dia a dia também. You are illuminating, I don't really care about the people in the bar line. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and pick me up. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone. So here I am at 3 a.m. Against all odds, I call it love. From kind of turn me upside down. I just don't know what to do.
I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Pronto, gente, tudo limpinho, graças a Deus. Hoje eu só aspirei o chão e aí tirei a poeirinha também dos móveis por causa dos pelinhos de roupa. Mas a meta de hoje foi alcançada. Gente, por aqui eu vou encerrando esse vídeo. Vou descansar um pouquinho agora. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que incentive vocês aí a cuidar da casinha, a organizar o guarda-roupa. Muito obrigada pela companhia, viu? E até a próxima, se Deus quiser. Um beijo!